Olá, amigos telespectadores da TV Com Canal 22, a rede da família Cizense. Estamos em mais um grande evento. Vejam as imagens aí. Aqui no Clube de Campo dos 5 Comerciários de Assis e Região, Sindicato dos Empregados no Comércio de Assis e Região, presidência, Dr. Wagner Campos, aqui conosco, vai falar pra gente sobre esse evento de sucesso em comemoração ao Dia do Comerciário. Tudo bem, Wagner? Tudo bem, Marcos. É uma emoção muito grande. Nós, dos 5 Comerciários, está realizando esse evento em comemoração ao Dia do Comerciário, que é uma categoria que mais cresce no Brasil e é considerada a maior categoria do Brasil. Por isso, nós estamos realizando essa festa, essa comemoração a você, comerciário, que merece o respeito do nosso sindicato, trabalhando em prol da nossa categoria, cada vez valorizando mais. Importante também, Wagner, a presença do Dr. Luiz Carlos Mota, presidente da Fê Comerciários, aqui em nossa cidade mais uma vez e participando do evento, né? O presidente Mota esteve aqui conosco e ajudou a gente a sortear a primeira moto nesse primeiro evento inédito aqui em Assis, que é a festa do Dia do Comerciário. E a Andréia foi a sorteada e foi contemplada com a moto zero quilômetro. Maravilha! E inúmeros prêmios também sendo sorteados aqui no Clube de Campo em comemoração ao Dia do Comerciário. Exato, Marcos. E lembrando também que a Andréia, ela trabalha no supermercado São Judas Tadeu. E ela foi contemplada com essa moto. E vamos também agora sortear mais de 50 prêmios. Entre eles, tem geladeira, televisão de 42 polegadas, bicicletas, micro-ondas e muitos outros. A maioria dos brindes foram doadas, ganhadas no comércio da nossa cidade e de nossa região. Parabéns a Andréia, grande ganhadora, grande contemplada da moto zero quilômetro aqui nos 5 Comerciários. Maravilha! Wagner, o importante também é o seguinte, mais de 2 mil comerciários, comerciárias, confirmaram a presença antecipadamente ao evento e o melhor, todos compareceram, né? Exato, Marcos. Olha, é um prazer muito grande receber o nosso comerciário nesse dia especial, que é a comemoração da sua categoria regularizada, regulamentada em março desse ano, através do esforço do nosso presidente Luiz Carlos Mota, pela Federação dos Empregados do Comércio do Estado de São Paulo, nós conseguimos a sanção da lei que regulamenta a categoria comerciária, através do presidente Luiz Carlos Mota. E hoje nós estamos comemorando, estamos em festa o ano todo e hoje sorteamos a moto e vários outros brindes, Marcos. Parabéns para vocês, Wagner. Você realmente, com toda a sua equipe, muito atuante e trazendo grandes benefícios à classe comerciária de Assis e região. Obrigado, Marcos. Mais de 2 mil comerciários sendo recíproco com a gente aqui nesse evento, vindo participar, conhecer principalmente o nosso clube de campo, que está em obras, vocês podem ver pelas imagens, que nós estamos trabalhando para proporcionar momento de alegria, descontração e com a família. Dentro do nosso sindicato, estamos trabalhando arduamente para oferecer ao nosso comerciário um momento de lazer dentro do nosso clube de campo. Aqui nós temos quiosque para churrasco, temos piscina que estamos em obras ainda, mas em breve estaremos liberando a piscina nesse solão maravilhoso. Pensa bem, você com sua família, curtindo um momento num final de semana, aproveitando dentro do seu clube de campo. E outras benefícios que também nós do sindicato viemos trabalhando através de nosso departamento jurídico e também da nossa assessoria de homologações, atendendo o comerciário e trazendo muitos benefícios através de convênios médicos, dentista e outras lojas parceiras com a gente que tem convênio com o sindicato, oferecendo descontos compensatórios para que o comerciário usufrua de laboratório médico e atendimento médicos com desconto especial através do convênio com a parceria com o sindicato. Estamos aqui valorizando você, comerciário, que você tem um momento especial com a sua família dentro do sindicato e dentro do nosso clube de campo. Aproveite, associe-se ao sindicato. Procure em nosso endereço na rua Brasil número 30, ao lado do cinema, para você valorizar ainda mais a nossa luta. Associe-se ao sindicato. Muito obrigado, Wagner, pela entrevista. Vocês vão conferindo as imagens desse evento grandioso aqui, belíssimo clube de campo dos 5 comerciários de Assis e região.
E fazer um evento desse, Wagner, realmente demanda muitos preparativos, um esforço muito grande. Nós percebemos muito empenho, dedicação e carinho da sua parte e de toda a sua equipe. Parabéns. Com certeza, Marcos. Eu agradeço. Esse parabéns, ele se estende a toda a minha diretoria, que me deu um apoio muito grande para que realizasse esse evento com bastante sucesso. Principalmente nossos colaboradores que trabalham dentro do sindicato, que não mediram os esforços para que esse evento fosse realizado com bastante sucesso. Um parabéns também a você, comerciário, é associado ao nosso sindicato e cada vez mais fortalecendo a sua categoria. Obrigado. Stars are shining, shimmering on the ocean, like a diamond shining in the deep blue water. Your eyes are shining.